Bem, galera, vamos continuar aqui resolvendo as MAs dessa semana que passou aí. Vamos resolver agora de Química 2, tá? Química 2 do segundo ano, que foi um assunto mais de boa. E vamos resolver, que é cinética química, tá? Então, resolvendo aqui as bichas. Vamos lá, ó. Então, leia o texto abaixo. Já conheço essa questão é repetida. Tá? Essa questão ela tinha na NA de 2018, certo? Eu tinha essa NA, né? Então até coloquei no meu TD. Então ele vai falar que para reciclar basta aquecê-las e tal. Aí ele vai dizer, ó, o alumínio derretido é transformado em ligóides, são vendidos à indústria para separar o sumo-ímã. Quando o sulcato de alumínio de lata é refrigerante, a gente precisa prensar um monte de lata para formar um pacote menor. É que as latas são de alumínio muito fino e na temperatura do forno de fusão seriam atacadas pelo oxigênio. O alumínio formaria o óxido de alumínio e perderíamos todo o alumínio. Quando as latas estão prensadas, o oxigênio não chega tão facilmente, ou seja, as latas prensadas diminuem a área de contato, a superfície de contato entre o alumínio e o oxigênio. Então, o que tem a ver aí é superfície de contato. Então ele diz o seguinte, ó, do ponto de vista da cinética, prensar as latas diminui a velocidade, porque diminui a superfície de contato. Ó. Então dá item A, certo? Então assunto bem de boa, tá? Aí essa outra aqui, ó, essa outra aqui. Então vamos fazer aqui, ó, essa outra. Então é de cálculo, ó. Talvez fosse o que a galera achou a mais chatinha da prova. Airbags são dispositivos de segurança de automóveis que protegem o motorista em caso de colisão. Consiste em uma espécie de balão contendo 130 gramas de azida de sódio em seu interior. A azida é submetida a aquecimento e decompõe-se imediatamente, completamente, inflando o balão em apenas 30 milissegundos. A equação representa isso aqui. Considerando o volume molar, 24 litros por mol, qual é a velocidade de produção do nitrogênio gasoso? Ou seja, o volume que vai ser produzido vai ser por causa dessa reação que vai produzir o gás N2. Tá. Então é o seguinte, ó, ele diz que a azida NaN3 é 65. Ele colocou 130. Então ele colocou 2 mols. Então, 130 gramas, certo? Que o cara colocou, equivale, ó, se é 65 cada mol, equivale a 2 mols. Só que quando 2 mols desse cara reage, vai produzir do nitrogênio 3 mols. Então, vão ser produzidos 3 mols de oxigênio. Cada mol é 24 litros. Então, vai ser produzido 3 vezes 24 mols. Essa vai ser a quantidade que vai ser produzido. Mas o tempo é 30 milissegundos, ou seja, 30 milésimos do segundo. Tá certo? Ou seja, 30 milésimos é 0,030. Três casas é o 30. Então a gente faz assim essa question, né? Essa divisão. Para saber a velocidade é a variação da concentração, ou seja, a variação da quantidade daquela substância no intervalo de tempo em que ocorreu. Então, nitrogênio vai ser produzido três vezes esse cara aqui, vou andar duas vírgulas para cá e acrescentar dois zeros. Então, acrescento dois zeros, ando duas casas aqui, corta, corta, então vai ficar 2.400 litros por segundo vai ser a velocidade de produção do nitrogênio, certo? Vai ser a velocidade de produção do nitrogênio. Beleza, então. Aí, vamos para a next. Beleza, essa aqui é a seguinte. Do biogestor. Essa questão também é da prova do ano passado, é do ano 2018. Certo? Só que eles mudaram alguns itens. No Brasil não temos aterro sanitário para todos os municípios. O lixo é coletado, depositado em lixões, permanecendo nesse local sem receber nenhum tratamento. Existe uma dificuldade clara nos gerenciadores de serviços de saúde de colocar esse resíduo, mesmo tratado no aterro sanitário. Aponta Luiz Carlos da Anvisa. O biogestor é uma das soluções tecnológicas para tratamento do lixo.
consiste em um reservatório no qual são favorecidas as condições para a decomposição de matéria orgânica em seu interior por meio da ação de bactérias anaeróbicas. O conhecimento, ou seja, ó, bactérias anaeróbicas, certo? Ou seja, a decomposição se dá com bactérias que não precisam de oxigênio, né? Que não usam oxigênio. Então, ó, aí ele quer que você marque. Sobre o assunto, é pertinente afirmar, né? Correto afirmar que o aumento da temperatura não interfere, a temperatura interfere na velocidade. O biodigestor não é economicamente viável porque consome muita energia, não consome energia, as bactérias que vão lá. A trituração do material a ser colocado no biodigestor provocará redução. Não, triturar, você aumenta a superfície total de contato, porque você fragmenta os reagentes. Então, triturar faz é aumentar a velocidade. O biodigestor é ineficiente no processo de fermentação para a produção do biogás e adubo. Não, ele é super eficiente. É isso que eles querem. Não fique assim aberto, que seja tratado. O trabalho da decomposição das bactérias poderá ser acelerado por meio da redução. Sim. Então, a presença do oxigênio dificulta, porque as bactérias, elas são anaeróbicas, tá? Então, a redução do oxigênio vai fazer com que elas, né, sejam mais rápidas a velocidade. Então, daí tem E. Certo? Vamos para a next. Então, ó, próxima questão dos palitos. Essa questão também tinha um TD que eu levei de revisão. Então, ele disse que os palitos de fósforo que conhecemos, ó, no palito não há presença do fósforo, e sim na parte áspera da caixa que tem o fósforo, certo? Na ponta do palito, que é a parte vermelha, nós temos o clorato de potássio, responsável por liberar oxigênio para manter a chama acesa. E o palito é revestido por uma camada de parafina. Na caixa temos sulfeto de antimônio, Sb2S3, e trióxido de ferro para gerar atrito, e o nosso elemento fósforo para produzir calor intenso. Quando riscamos o palito na caixa, produzimos uma faísca, que em contato com o clorato de potássio libera muito oxigênio, que reage com a parafina, gerando uma chama que consome o palito de madeira, tá? Então, a gente sabe que para uma reação ocorrer, tem que ter uma energia de ativação. E no caso de eu riscar o palito, é essa energia que vai vir pelo atrito, né, que vai ser a energia de ativação. Então, é o seguinte, essa reação, que é a combustão, ela é exotérmica, e tem energia de ativação menor do que a energia fornecida pelo atrito. Ou seja, a energia fornecida pelo atrito tem que ser maior do que a energia de ativação para a reação ocorrer. Se a energia de ativação fosse maior do que a fornecida pelo atrito, a combustão não ocorreria, ou seja, não teria energia suficiente. Então, a energia de ativação é menor. Então, essa resposta aqui, ela é C, né? C de sucesso. Beleza. C. Aí vamos para a next. Aí a questão agora é a seguinte: um foco de incêndio na região portuária de Beirute, no Líbano, pode ter gerado a combustão de grande estoque de nitrato de amônia, né? Um foco de incêndio, e culminado a grande explosão que deixou mais de 130 mortos e tantos feridos. 130 mortos. Professor de Química entrevistado pelo UOL aponta a necessidade de um foco de calor para que o nitrato de amônio, substância utilizada para fertilizante, tenha explodido. Então, ou seja, o nitrato de amônio precisaria de um foco de calor próximo, ou seja, para gerar calor para ele e aumentar a temperatura. Então, na análise do texto, o fator preponderante para que a explosão acontecesse foi a mudança de temperatura no ambiente. Então, ele disse que um foco de incêndio, ou seja, ela precisa de um foco de calor, ou seja, de uma temperatura bem quente para que ela possa explodir, certo? Então, a resposta é D de Daniel, certo? A resposta é D de Daniel, tá beleza? Então, essa aqui foi a NA de Química 2, vocês fizeram. Nessa aqui foi a da... Ainda tem mais um, ó. Seguinte, aí vem agora para essa questão aqui, ó. A utilização do gás natural como combustível alternativo, analise abaixo a ilustração. Ó, então, esse desenho é um desenho clássico, certo?
Então, o que é que eu já posso olhar aqui e analisar? Daqui para cá é a energia de ativação. Ou seja, do ponto mais alto, que é o 100, menos os reagentes que estão no menos 75. Então, 100 menos o menos aqui vai ficar 175. Então, a energia de ativação é esse valor. E a variação de entalpia, ou seja, o ΔH dessa reação, é a entalpia dos produtos, ou seja, ΔH é a entalpia dos produtos menos a entalpia dos reagentes. Então, a entalpia dos produtos é menos 965,4 menos a entalpia dos reagentes, ó, que é esse menos 75, ó, menos 75. Então, esse menos aqui, ó, com menos acaba ficando mais, certo? E aí vai acabar ficando menos 890,4, certo? Então, esse é o ΔH. Deu negativo, então é isotérmico, certo? Eu já podia ter percebido que era isotérmico, porque dos reagentes para os produtos deu uma caída, né? Então, liberou energia. Exotérmico. Então, o que eu preciso saber de um gráfico desse é exatamente isso: o ΔH e a energia de ativação. Então, agora é só analisar os itens, né? E ver qual que está certo. Então ele diz: a energia calorífica consumida para ativação é de 175. Sim, a energia consumida é 175. É consideravelmente menor que a energia liberada na combustão do metano, que é o ΔH. Sim, ó, o item A já é o certo. A formação do estado de transição envolve uma variação de entalpia de 100. Não. Estado de transição é esse cara aqui, que é chamado até de complexo ativado. Então, daqui para cá, uma variação de 175. Os reagentes aqui, eles estão no menos 75, certo? O cálculo termodinâmico rigorosamente correto do calor de combustão desse cara envolve todas as etapas desse gráfico. Não, o calor de combustão, que é o calor dessa reação, tá? Não envolve todas as etapas aqui, ou seja, não tem nada a ver esse estado de transição. Então, o calor de combustão só precisa do final e do início. Então, tá errado. A entalpia de combustão é menos, tá certo? Equivale ao valor somatório das entalpias de formação do CO2 e das duas águas. Não. Então, se eu quiser calcular a entalpia de combustão através da formação, seria a entalpia de formação desse cara mais duas vezes esse, menos a entalpia de formação do CH4. A entalpia de formação dele faltou. Então aqui está errado. E o item E, a reação de combustão do metano bem exemplifica um processo isotérmico. Sim, com liberação disso aqui. Não. Ou seja, não vai liberar esse valor, libera o ΔH, que é a diferença. Certo? Esse valor aqui não é energia liberada, é a entalpia dos produtos. Então já está errado, já. Certo? Já tá errado. Beleza? Então, ó, agora sim, finalizou, tá? Então, eu vou olhar aqui, porque eu vou compartilhar agora o da regular, pra gente fazer o da regular, tá aqui. Pronto. Fazer o da regular. Então, começando aqui o da regular. Certo. Começando aqui o da regular, ó. Então é o seguinte, ó. Para remover uma mancha de um prato de porcelana, fez o seguinte: cobriu-se a mancha com meio copo de água fria, adicionando-se algumas gotas de vinagre e deixou-se por uma noite. No dia seguinte, a mancha havia clareado levemente. Usando apenas água e vinagre, que alterações podem ser feitas no procedimento, de tal modo que a remoção da mancha possa ocorrer no menor tempo. Então, ocorrer no menor tempo é a velocidade aumentar. Então, a gente aqui diz que a água é fria. Então, eu posso usar água quente, porque eu sei que quanto maior a temperatura, maior a velocidade da reação. E eu posso aumentar a concentração do vinagre, ou seja, para que tenha mais vinagre lá no mesmo espaço e eu posso ocorrer mais colisões, certo? Para poder a reação ser mais rápida. Então, é D de Daniel, certo? D de Daniel. Next. Essa da fogueira, ela é bem clássica, é uma questão do Feltre, certo? Então, assim, considere duas fogueiras representadas abaixo, feitas do mesmo lado, ou seja, aqui está todo mundo junto, aqui tem uns espacinhos para o oxigênio ele passar por aqui.
Então, a velocidade é mais rápida, né? Essa reação, a combustão é mais rápida aqui, ó, porque tem maior superfície de contato, simplesmente. Então, a combustão da lenha será maior na fogueira 2, pois a lenha está menos compactada, o que permite a retenção, não tem nada a ver, certo? Ou seja, retenção do calor, calor é energia em trânsito, né? Então, não tem essa história de reter calor, tá certo? É, o 2, maior na fogueira 1. Não, igual, não. Maior na fogueira 2, pois a superfície de contato do ar é maior. É D de dênio, certo? Aqui. A teoria das colisões propostas por Max Strauss e William Lewis qualitativamente explica como as reações químicas ocorrem. E por que taxas de reação diferem para diferentes reações? Esta teoria é baseada na ideia de que partículas reagentes devem colidir para uma reação ocorrer, mas somente uma certa fração do total de colisões tem a energia para conectar-se efetivamente e causar a transformação dos reagentes em produtos. Isto é, porque somente uma porção das moléculas tem a energia suficiente e a orientação adequada, ou ângulo, no momento do impacto para quebrar quaisquer ligações existentes e formar novas. A quantidade mínima de energia necessária para isto ocorrer é conhecida como a energia de ativação. Com base na teoria das colisões propostas pelo texto, é pertinente inferir, a velocidade da reação será maior quanto menor for a energia. Sim, ó. Quanto menor a energia de ativação, mais rápida será a reação, certo? Porque as moléculas vão precisar de menos energia para poder já se colidir de maneira eficaz, tá? Então, esse é o correto. Complexo ativado é um estado com grande estabilidade? Não, é instabilidade, certo? O C, todas as colisões são efetivas? Não, ele está dizendo que só uma fração do total de colisões, né, são efetivas ou eficazes. D, a velocidade da reação é inversamente proporcional ao número? Não, quanto mais colisões, maior a velocidade. Então, não é inversamente. Todas as colisões são favoráveis? Não, ele diz que não, depende, tem um ângulo, não. Então, aí tem A, tá certo? Tem A, de alvéolo pulmonar. Aí, vem para cá, ó. Considere o esquema em nível microscópico abaixo referente a uma determinada reação entre as moléculas A e B. Então, ó, tá aqui o esqueminha, vai ter a colisão, pá, tem uma chibatada aqui. E aí, veja que o cara que tava com uma bolinha aqui, ó, a bolinha apertava, agora ficou nas duas moléculas, já teve a reação, certo? Então, no item 2 é mostrado uma estrutura intermediária instável, denominada complexo ativado. Sim, certo? Ou seja, é item A, ou seja, esse cara aqui é o complexo ativado, que é o estado intermediário. Quando a reação é eficaz, é efetiva, né? Aparece esse estado. B, não ocorre conservação da massa. Ocorre, né? Toda reação ocorre com a conservação da massa. C, a colisão acima ocorre com energia insuficiente. Não, mas se ocorreu a reação, a colisão acima ocorre com a geometria favorável, mas sem energia. Não, teve energia suficiente. A colisão acima não ocorre. Não, a colisão não ocorre com a geometria favorável. Não, claro que ocorreu, já que teve a mixa, teve a reação, é porque teve energia suficiente e geometria favorável, certo? Aí tem um esqueminha, aquele desenho que é clássico. Nesse desenho eu tenho que saber que daqui para cá é a energia de ativação, ou seja, do reagente até aqui. Então, 1215 ao 965 vai ser esse cabo aqui, vai ficar 11 menos 9 dá 250. Então, a energia de ativação é 250, isso aqui é um 5, acredite. E o delta H é daqui para cá, o delta H. Então, a entalpia dos produtos, que é 75, menos a entalpia dos reagentes, que é 965. A gente percebe que tem uma queda, então é exotérmica, certo? E esse cara menos esse vai ficar menos 890. Então, vai ser, ó, a entalpia de ativação, não, ativação é 250.
A variação de entalpia é menos 890. Portanto, é exotérmico. Tá certo. A variação de entalpia, que é o ΔH, é menos 890, portanto, é exo. B de bola. Terceiro, entalpia de ativação é tanto, tá errado. A variação de entalpia é tanto, tá errado. A entalpia de ativação tá errado. É B de bola. Certo? Vem para cá agora, ó. A produção de amoníaco ocorre de acordo com a equação. Considere que o consumo de gás hidrogênio ocorre. Então, ele está dando a velocidade de hidrogênio sendo 30 mol por hora. Aí, ele quer que a gente ache qual a velocidade média de produção do amoníaco, que é esse aqui. Ou seja, ele deu de um e quer do outro. Então, você faz, ó, a velocidade de consumo do hidrogênio sobre 3, que é o coeficiente. É igual à velocidade de formação do NH3 sobre 2. Então, como esse cara aqui é 30, então vai ficar 30 sobre 3, vai ser a velocidade do NH3 sobre 2. 30 por 3 vai dar 10, o 2 é multiplicando, então a velocidade do NH3 vai ser 10 vezes 2 dá 20, então vai ser 20 mol por hora, certo? Então, vai ser 20 mol por hora. Tá, beleza? Então, alternativa B. Certo? Da alternativa B. Deixa eu ver se tem outra. Tem não. Então, essa foi a resolução da prova de química.